sempre em cima do lance, noite sem primeira mão. É do TV Esporte, o noticiário esportivo do litoral ao sertão. É o TV Esporte, a torcida bem informada, dando show na arquibancada, informação com credibilidade e compromisso a gente faz. TVEsporte.net. Do Campinense aqui no estádio Amigão, o primeiro jogo da final do Campeonato Paraibano. Foi na cara do Richard, peraí. Eita! Vai se machucar. Eita! Vai se machucar. Thank you.
tempo. Acabou o jogo no Amigão, 13-2, Campinense 0. Feliz, Vinícius? Estamos aí um resultado positivo. E nós sabemos, né? Ganhamos 2-0, graças a Deus. Vamos mais focados ainda no segundo jogo, porque nós somos testemunha, né, que aconteceu lá em João Pessoa. Conseguindo inverter, e isso que sirva de lição pra gente a partir de agora. Já sirva de lição pra gente entrar ligado, porque é o último jogo do campeonato. Eles têm uma boa equipe de qualidade e merece todo o nosso respeito. Abração. Fechando o campo, né? Comemorando entre eles ali, mas aquela sem muita euforia, né? Porque não tem nada definido ainda. Terminou os primeiros 90 minutos. Tem mais 90 no próximo sábado. Os atletas aqui vão se cumprimentando, né? Confraternizando o pessoal do Brasil. Era a foto do João. Ter cuidado e ter atenção no próximo sábado.